Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou Marcelo e no vídeo de hoje, teaser da próxima atualização. Eu demorei um tempinho para ver, acho que eu consegui ver tudo. Falta aí do que vai vir aí na próxima atualização, né? É bastante coisa, tá? Tava dando uma olhada aqui, tava testando as coisas. Tomei alguns crashes, né? Claro, né? Que é de lei, durante o processo beta aí dos teaser, né? É normal você tomar uns crashes. Mas beleza. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos lá, vamos começar pelo início, né? Na parte da base não tem nada de novidade, tá? Na parte do oxigênio também não tem nada de novidade. Energia, eu achei que ia ter algo novo, mas não tem algo novo, tá? Comida também não mexeram em nada, canos dessa vez também não mexeram em nada, tubos também não, beleza? Refinar. Agora no refinar nós temos a forja molecular, que é este item aqui, que é essa construção aqui. Ela é capaz de fazer material, tá escrito aqui, ela fala aqui que produz material raro bruto em material industrial avançado, né? Em bens avançados aí, materiais, tá? Quais são os materiais que ele produz? Ele produz tungstênio para termita, mas só que ele usa nióbio, também é um novo item, não, um novo elemento, tá? O nióbio, tá? Então, tungstênio e nióbio geram termita. Vou pegar uma termita aqui pra gente ver. Cadê? Viscogel, termita, é esse item. Aqui. Esse item aqui é a termita. É novo. Ele serve como elemento primário, estatísticas, vamos ver. É um transmissor de calor, então ele é um termorreativo. Até onde eu sei, a termita que a gente usa na vida real, né, aquela para derreter aço, né? Usa muito em ferrovia, se eu não me engano. A termita é uma mistura de dois materiais, até onde me lembro. Aí se você aquece, depois que ele começa a pegar fogo, ele não para mais e aquece muito. Tá, o segundo item é uma mistura aí de petróleo e resina, gera o viscogel. Aqui estava escrito, ó, que é alta condutividade térmica. Tava escrito aqui, deixa eu ver aqui a condutividade térmica dele. Nossa, 220. É o material mais condutivo que tem no jogo agora, creio eu. 220 de condutividade térmica. Continuando aqui, o viscogel é isolante adiabático e tem aquecimento lento. Mas me parece que ele é um líquido. Deixa eu limpar aqui o chão, que aí fica mais fácil de ver, né? Aí. Vamos produzir um aqui. Ele é um líquido. Tá, a gente ainda não sabe como aplicar ele no jogo. Talvez tenha que usar um esvaziador de garrafa, alguma coisa assim. Mas ele é um isolante, ele é um isolante adiabático líquido, tá? Por enquanto ainda não dá para saber. Ele usa petróleo e isoresina, que também é um elemento novo. Tem muita coisa nova, muito elemento novo nesse update, nesse teaser, né? O próximo é Insulation, é o nome do objeto. Tá? É uma mistura de absalito e isoresina. Gera esse insulation, é um isolante adiabático também. Vamos produzir um aqui para ver. Ele é sólido. Tá? Esse aqui é sólido. Então, vou passar ele para cá. Vamos passar a isoresina para cá. Aí. Qual que é o próximo? Agora dá para transformar arenito em terra. Tá? Transforma 100 kg de arenito em 100 kg de terra. É um para um. Temperatura de sobreaquecimento, menos 10, aquecimento lento. Olha lá, terra vem do arenito. Vai ser bem útil no late game, né? Apesar do arenito, acho que só tem no início do jogo, né? Não tem arenito espalhado pela base, só naquelas partes onde tem areia junto. E o último item aqui é uma mistura de mercúrio e fullerene. Gera um material super coolant. Eu acho que isso aqui é um super resfriador, né?
aquecimento lento, material de aquecimento lento necessita de uma grande quantidade de energia para aumentar a temperatura. Eu acho que deve ser alguma coisa para resfriar. Eu acho que deve ser isso. Talvez porque a gente vai precisar de coisas muito frias nessa nova atualização. Vamos fabricar um aqui para ver. É isso mesmo. É um material. Mas ele está a 32 graus. Vamos fazer um teste aqui. Vamos criar aqui um. Agora tem os trajes também, tá? Já já eu vou mostrar, já já eu chego lá. Vamos fazer aqui um pequeno espaço aqui. Vamos colocar aqui um esvaziador de garrafa. Vamos ver como é que isso aqui funciona. Opa, bomba não. Esvaziador de garrafa. Líquido. Aqui, vamos ver. Uma coisa para esvaziar isso aqui. Vamos produzir alguns aqui pra gente ver. Produzindo esse aqui também. Tá no modo debug, tá? Por isso que as coisas saem automaticamente. Limpar essa água aqui pra não atrapalhar. E limpar o chão. Os duplicantes voando do lado pro outro, da hora. Parece que a velocidade é a mesma agora. Quando eles estão no traje ali voador, mas já já eu chego lá, a gente dá uma olhada. Então, a temperatura dele tá em 29 graus. Não sei pra que serve ainda, depois a gente vai descobrir. Elemento super coolant. Efetivo que endurece. É usado para endurecer o fullerene. Não, mas ele usa fullerene na composição dele, né? Olha lá, usa mercúrio e fullerene. O problema é conseguir o mercúrio também no jogo, né? Tem mercúrio, já tinha mercúrio no jogo, mas não tinha como fazer. Acho que agora dá pra gente buscar nos planetas, né, o mercúrio. Acho que é isso, mas ainda não sei qual que é a aplicação desse super coolant. Beleza? Na parte de refinaria é isso. Tá? Na parte de saúde não tem nada novo. Nos móveis não tem nada de novidade. Nas estações, agora nós temos o planetário virtual, né? Que é este aqui, que ele está aqui mostrando que não tem nada para colocar nele, porque agora é o observatório, que está aqui em cima, ela tá pesquisando ali, ele gera discos de... Ele gera discos de pesquisa, tá? Então esses discos agora eles são colocados nessa estrutura aqui, ó. Pelo que eu pude entender até agora, esses discos são colocados nessa estrutura, o que vai gerar pesquisa interestelar, tá? Agora é dessa maneira que é feita a pesquisa no observatório. Ele gera os discos e os discos vêm para cá. É temporário ainda, né? Isso aqui eles vão mudar. Tá? Mas parece que eles já mandaram pronto já a forja molecular. Tá? Parece que já está pronta, já está com a arte dela pronta. É a primeira vez que eu vejo uma arte pronta no teaser. Tá? E continuando, aí aqui continuando nas estações, vai passar o ciclo logo agora. Continuando nas estações, nós temos agora a nova estrutura aí do Jet Suit, né? Que eles voam, essa aqui que eles estão utilizando aqui, tá? É o mesmo esquema do Exotrage, tem um ponto de checagem e o ponto do Jet Suit, tá? Ele ocupa dois espaços, qualquer um deles, e é produzido aqui no mesmo lugar, tá? Do Atmotrage. Olha lá. Ele tem a mesma sprite, talvez depois eles mudem aqui a forma aqui, mas a princípio eles estão com o mesmo sprite de visual, né? Beleza, aqui é só isso. Eles estão voando já aqui, né? Estão se divertindo já lá. Como é que funciona? Olha o Nico dando um rolê. Aí aqui de estações é só isso, tá? Utilitários também não tem nenhuma novidade. Parte de automação também não tem nenhuma novidade. E talvez a novidade que mais impressiona seja esse novo aqui, o RoboMiner. Ele escava automaticamente em volta dele. Eu vou colocar ele aqui, ó.
toda essa área dele aqui, ele escava. Se eu não me engano, ele não escava, acho que é abissalito. Vou ligar ele aqui, ó. Vamos colocar uma... Cadê? Não tá escavando porque não tem energia aqui. Ah, ele não escava pra baixo? Pera aí, então. Isso eu não tinha visto quando eu tava olhando aqui. Tá na parte de logística, tá? É verdade, ele não escava pra baixo. Vou ligar ele aqui. É verdade que se colocasse ele num lugar onde não tem chão, ele ia quebrar o próprio chão. Olha lá. E ele até que é rápido pra escavar. Aí, ó, que bacana. Vamos ver se ele vai... Ah, ficou submerso. Tirar essa água daqui. Olha lá. Vai ser muito útil isso aqui, tá? Vai ser muito útil mesmo. É... Já já vou mostrar como ele pode ser mais útil quando eu for mostrar a nova criatura, tá? Mas a princípio, acho que a parte que ele vai ser muito útil foi aqui. Eu já até fiz aqui um modelo aqui, ó. Fora da nova criatura, né? Essa parte aqui, ó. É... Pra limpar o regolito dos asteroides, tá? Você coloca ele assim, ó. Tá vendo? Ele consegue escavar 16 por... No caso, por 9 aqui, né? De altura, né? 2, 4, 6, 8, 9. É isso mesmo. 16 por 9 ele consegue escavar. Então, quando cair o regolito aqui, ele... automaticamente vai escavar, né? Tanto é que ele tá escavando tudo aqui já. Eu já coloquei aqui o sistema. Aqui ele não tá alcançando nesse caso, né? É, aqui eu coloquei muito longe. Vai ser muito útil para fazer isso aqui, ó. Vai acabar com aquela gambiarra de fazer portas para escavar o regolito. Vai ser muito útil mesmo, nesse sentido. Beleza? Muito boa essa estrutura aqui, eu gostei dela. E onde teve mais mudanças foi na parte dos foguetes mesmo, né? E a quantidade enorme de estruturas que... De itens, né? Que tem agora pra... De elementos novos, né? Itens não, elementos novos, né? Já já a gente vai ver todos. Por enquanto vocês já viram alguns, né? Que eu mostrei ali na forja molecular. Ó, agora os foguetes. Agora a gente tem o motor do foguete a vapor, tá? O motor de petróleo já tinha antes. O motor a combustível sólido, tá? O combustível líquido já tinha antes. O oxidante do... que usa oxigênio, né? O próprio... É para queimar o combustível, né? O oxidante, precisa, se eu não me engano, precisa do oxidante para queimar junto, acho que com o combustível líquido, no caso. Tá? Antes não tinha, antes era só o petróleo e já era. Pegava fogo e o foguete ia embora. Beleza? Cargo bay já tinha, gás cargo já tinha, líquido cargo já tinha, a cápsula de comando já tinha, e agora nós temos aqui o sightseeing module, né, que é para um duplicante viajar junto como acompanhante, tá? Ele não vai ter nenhuma função específica na viagem, mas vai diminuir o estresse dele, tá? Não sei, acredito que meio desnecessário, porque... Quando você chega nessa parte do jogo, o estresse já não é mais problema há muito tempo, né? Quando você chega na parte da viagem espacial, o estresse já não é mais problema mesmo, né? O módulo de pesquisa, tá? Ele gera pontos de pesquisa que se tornam disponíveis quando você retorna. Então vai servir para aumentar a parte da pesquisa, que já eu vou mostrar para vocês que aumentou bastante. A quantidade de pontos de pesquisa interestelar que precisa agora para fechar as pesquisas. O módulo biológico já tinha, né? E o motor a hidrogênio, tá? Talvez o motor a hidrogênio seja a estrutura mais complicada de se utilizar, pelo menos que eu pude perceber até agora. Seja a estrutura mais complicada que colocaram no jogo agora, né? Tirando a turbina, né? A vapor, que aquela lá é bugada até os últimos, né? Aquela turbina lá. Mas enfim, vamos lá para a parte de pesquisa agora. Já já vou mostrar lançando o foguete.
Agora aqui na parte de pesquisa, alterou várias coisas, tá? O lugar onde iam várias coisas foi alterado. O negócio lá que coloca o disco, né? Virtual Planetarium, que coloca o disco do telescópio. Estranho, tá antes do telescópio. Ele tá aqui, mas o telescópio tá aqui. Não faz sentido. Transporte de sólidos, o robô miner veio para cá, né? Eles ajustaram agora aqui a parte dos encanamentos, ó, mudaram para cá, ó, o reservatório líquido, gostei muito, tá? A parte do gás de encher as garrafas, de esvaziar as garrafas, mudaram para a parte de destilação. Ficou muito bom agora, tá? A pesquisa ficou mais fácil de ser feita para fazer o reservatório. Vai facilitar muito o early game para começar a armazenar água. Tá? Antigamente era aqui, era muito longe, era muito demorado para fazer a pesquisa dos reservatórios. Deixa eu ver o que mais foi alterado. Acho que. Ah, tá. A forja molecular veio para cá, para a parte dos catalisadores, né? Deixa eu ver aqui. Acho que só. Deixa eu ver aqui a parte da pesquisa dos jetpacks, né? Agora é aqui. Não utiliza pontos interestelares ainda, tá? Então dá para utilizar já os jetpacks para no meio da base, né? Falar nisso, eu esqueci de mostrar aqui que o jetpack, além do oxigênio, olha lá, além do oxigênio, ele usa petróleo, tá? Então dá para você utilizar ele já no mid game aí, já dá para você utilizar os trajes já para os lubricantes não ficarem presos no lugar e conseguir explorar mais rápido ainda, sem precisar de escada e aí eles conseguem chegar em lugares altos agora, ficou bem bacana. Olha lá, já escavou tudo aqui, ó. O jogo tá bem pesado, acho que eu coloquei muita coisa na tela. Continuando lá com a parte da pesquisa, olha lá, agora a pesquisa de foguetes básicos, tá? Olha o tanto de pesquisa agora interestelar que precisa para liberar, por exemplo, aqui o motor a hidrogênio. Precisa de 800 de pesquisa. E também as cargas especiais para levar o duplicante para. Não faz sentido eles colocarem isso aqui no final. Você não precisa de levar o duplicante para passear para diminuir o estresse no late game. É a última pesquisa, não fez muito sentido não, tá? E as outras aqui, ó, 600, 600, agora precisa de muita muita pesquisa interestelar agora para poder chegar nesse ponto, né? A parte das profissões não alteraram nada, tá? Só colocaram agora o capacete no astronauta, tá? Agora a profissão de astronauta e de cadete, se eu não me engano, deixa eu colocar alguém como cadete aqui. Olha lá, tá vendo? O cadete agora é branco, é azulado, né, o capacete. E o astronauta ele é amarelado aqui, ó. O capacete do cadete tá na Larissa aqui, ó. Legal, tá? Fizeram a correção de vários bugs, colocaram uma nova criatura, que é esse bicho feio aqui, Chove Vole. Então eu tinha lido Chove Mole, né? Mole de topeira, mas não é, Chove Vole, tá? O que que ele faz? O que que esse bicho novo aqui faz? Ele consome regolito, terra e minério de ferro, tá? 14 quilos ele consome disso só, tá? E ele libera 500 quilos da massa consumida, tá? Então se ele está consumindo 14 quilos, ele libera 500%, né? Desculpa. Se ele está consumindo 14 quilos, ele vai liberar 5 vezes mais, tá? Então ele vai liberar 70 quilos. Eu acho que é isso, tá? Eu tinha lido errado no começo, eu achei que era. Eu não sei se eles corrigiram depois que eu tava vendo, mas se eu não me engano, tava mostrando que eles consumiam 140 quilos, tá? E aí eles iriam liberar 700 quilos, tá? Não sei, pode ser que eles mudaram aí depois, mas eles já fizeram um hotfix já enquanto eu tava gravando esse episódio. Eu tô gravando episódio logo depois que foi lançado, então pode ser que altere algumas coisas ainda. Mas ele consome, quer ver? Eu vou tirar esse, eu vou tirar esse. E por enquanto eles não são adestrados, tá? Não dá pra diminuir a selvageria deles, tá? Eu vou colocar mais um aqui para vocês verem. Deixa eu colocar no invocador aqui. Criatura. Chove Voles. Oh, não coloquei. Aqui, Chove Voles.
Ó, olha lá, eles consomem. Você pegar a barra de lama. Você vai consumir aqui, você vai ficar enrolando. Nossa, que demora. Olha lá, consumiu, olha lá. Quando eles consomem, ó, vamos ver se tá certo. Eles vão liberar agora para escavar, em modo de escavar. Cadê? É, consumiram, mas não liberaram. Olha lá, consumiu. Aí, quanto foi de terra? É, 70 quilos, é isso mesmo. Eles consomem 14 quilos e liberam 14 quilos. É, 70 quilos, desculpa. Eles liberam 500% da massa consumida. Então, se você conseguir fazer uma fazenda de vários desse bicho aqui, você coloca esse robô miner aqui, né? No meio, que eu acho que vai ser autoescavador, eu acho que vai ser o nome, porque tem o autocoletor, né? Vai ser o autoescavador. E aí você consegue manter aí uma produção de terra constante, né? Não vai ser muita coisa, mas ajuda. Por exemplo, a horta de trigo das neves, por exemplo, usa 5 quilos, né? Por ciclo, se eu não me engano. Já vai ajudar bastante. 70 quilos de terra, na hora que quebrar, né? Vai virar 35 quilos. Já vai ajudar bastante, tá? Não esquece que quando quebra, cai pela metade, tá? A massa do objeto que você escavou, tá? Vamos dar uma olhada agora aqui na parte dos foguetes. Aqui os bichos não tem muito o que falar, tá? Eles só fazem isso, eles consomem regolito, terra e minério de ferro, e 14 quilos, e liberam 70 quilos do que eles consumiram, mas em forma de escavação. Aí você tem que ir lá e escavar para gerar, né, o material e você poder utilizar ele, enfim, né? A parte dos foguetes. Como ficou agora a parte do mapa estelar? Agora funciona assim. Eu já fiz algumas pesquisas aqui. Agora tem essa parte aqui, ó, destinatário desconhecido. Então você tem que usar o telescópio agora para fazer a pesquisa. Tá? Então quer ver como eu estou no modo debug? Se eu clicar aqui já vai pesquisar. Aqui, ó. Olha lá. Pesquisou e eu já sei que é um asteroide rochoso, né? Quer ver? Eu vou voltar lá, que tem que voltar, que ele não pesquisa na hora. Olha lá. É um asteroide de carbono. Aí, conforme eu for pesquisando ele, ó, vou analisar. Mas é nessa parte que estava dando crash, tá? Pode ser que dê um crash agora. Conforme eu for analisando ele vai abrindo aqui, ó. As pesquisas vai mostrando mais coisas que tem nele, ó. Olha lá. Ele tem 0% de fullerene. Pesquisar, não apareceu mais nada. Ó, não apareceu mais nada. Mais nada. Olha lá, todas as pesquisas só tem isso aqui mesmo nele. Vamos fazer uma pesquisa lá para cima? Vamos fazer uma pesquisa lá no mais distante aqui. Atualmente é 90 mil quilômetros, vamos ver. Ó, é um planeta gelado, né? Vamos conferir aqui, tem que sair e voltar lá de novo. Talvez depois eles vão acertar isso. Olha lá, é um gigante gelado, mudou até o nome. A composição dele: gelo, dióxido de carbono, oxigênio e metano. Vamos continuar pesquisando. Ó, tem fullerene, 0%. Nada na segunda pesquisa. Nada na terceira pesquisa. Nada na quarta pesquisa. E nada na quinta pesquisa. Então ele só tem isso mesmo aqui nele. Tá, vamos procurar um planeta. Ó, esse aqui, ó, água, alga, esse é novo, né? Dá uma olhada lá em cima. Olha lá. Planeta terrestre, olha que interessante. Tem água, alga, oxigênio e terra. Olha aí, para quem estava com problema de terra no late game, agora tem como trazer terra de outros planetas. Ó, vamos estudar a atmosfera superior. Não tem nada. Vamos estudar a atmosfera inferior. Ó, absalito, 0%. Vamos estudar o campo magnético. Nada. Vamos estudar a superfície. Nada. E agora vamos, por fim, estudar o subterrâneo. Nada também. Eu acho que esse hotfix que eles fizeram agora consertou essa parte aqui da análise. Porque toda hora que tentava analisar, não acontecia nada. Vamos analisar esse aqui. Opa, esse eu acho que é novo também. Magma. Trazer magma pro asteroide vou te falar, viu? Ah, o planeta vulcânico. É novo mesmo, ó. Vamos analisar aqui. Não tem nada de fullerene. Nada, nada, nada e nada.
Vamos ver esse aqui. Também é outro planeta de magma, né, vulcânico. Esse aqui, ó, já tem um material novo que provavelmente eles estão preparando. Cadê? É esse aqui, ó. É um planeta anão sujo. É, deve ser isso. Não sei, talvez depois eles vão mudar. Mas é um anã menor, talvez, alguma coisa assim. É, ele tem regolito, rocha maca, rocha sedimentar e rádio, tá? Provavelmente eles estão preparando o jogo para energia nuclear ou algo parecido, tá? Então provavelmente vai ter radioatividade no jogo nos próximos updates, tá? Vamos pesquisar aqui o que ele tem. Ó, tem Fullerene, eu não vi ainda em nenhum planeta, tá? Fullerene, é isso mesmo que tá escrito. É estranho, mas é isso que tá escrito. Ó, tem rádio aqui. Vamos analisar esse aqui. Planeta de gelo, ó. Ó, isoresina apareceu, mas tem 0%. Vamos ver esse aqui. Rádio também. Fullerene não tem nada. Já pesquisei alguns outros aqui. Parece que ainda não inseriram ainda esses materiais ainda nos planetas, mas provavelmente eles vão fazer hotfixes, né? Para acertar essas coisas aí. Planeta terrestre, gigante de gelo. É isso aí. Vamos ver se a gente consegue viajar para algum deles. É, tem que colocar um astronauta aqui dentro. Vamos colocar a Catarina nesse aqui. E vamos colocar nesse aqui a Ana. Nossa, tá bem pesado o jogo. Acho que eu coloquei muita coisa. Ó, aqui é o módulo de visitantes, né? De passageiro, que é de turista. Vamos colocar aqui o Atila. Vamos ver se eles conseguem chegar aqui. Ah, estão dormindo. Vou mudar aqui o horário da soneca. Aí. Vamos ver se eles vão dar um rolê. Ó, estão indo lá. Vamos ver se eles vão equipar. Ah, tá, esqueci de comentar, tá? Agora é obrigatório ter um atmotraje dentro da cápsula, tá? De comando. Então não basta mais o duplicante só entrar, tem que ter um traje lá dentro, ó. Tá vendo? Atmotraje, ó. É porque ele colocou vários, porque eu acho que ainda tá meio bugado, porque eu fiz vários trajes e eles foram colocando, olha o tanto que tem aqui dentro de traje, mas só pode pôr um astronauta. Olha lá, eles vêm com o traje mesmo, entrou. Vamos escolher aqui agora. Um destino. Tem dois foguetes, né? A distância que eles vão. Não pode ir nenhum. Muito distante para esse foguete. E o outro? Acho que esse aqui tá sem combustível, eu acho. Esse aqui eu coloquei combustível, coloquei hidrogênio. Tem 900 kg de hidrogênio e motor a hidrogênio. Eu coloquei nesse aqui. Vamos ver se a gente consegue lançar esse outro. Que estranho. Não consigo lançar os foguetes. Mas ele tá com. Tá mostrando aqui que ele não consegue ir para lugar nenhum. Astronauta, tem atmotragem. Cargo bay não tá vazio, tá cheio o tanque. Só falta escolher uma. Estranho. Eita, tá pingando alguma coisa aqui. Rocha gasosa, tá aquecendo lá do lado de fora. Eu não tô conseguindo selecionar. Olha lá, os dois foguetes estão. Tem seis módulos esse aqui, mas não estou conseguindo lançar ele. Combustível, ferro, oxidizer, que é oxidante, né? Não tem passageiro. Que estranho. Não dá para lançar não. Talvez. Eles vão continuar lançando alguns hotfix aí, mas o que tá completo, tá? Ele tá com o motor a hidrogênio, tá pronto para ir embora já isso aqui. Ele tá com o motor a hidrogênio,
Ele tá com aqui o a parte do combustível sólido, né? Motor a combustível sólido, ó, tem ferro e oxilito, ó, tá cheio também, tá? Aqui o hidrogênio também tá cheio, olha lá, 900 kg de hidrogênio. Nesse outro aqui também tem 900 kg de hidrogênio. Esse aqui eu tentei colocar o. Opa, desculpa. Esse aqui eu tentei colocar o oxigênio, mas não consegui. Talvez seja esse aqui que tá dando problema. Vamos desconstruir isso aqui. E colocar aqui um visitante, vai. Não, um módulo de pesquisa. Vamos ver se era isso. Não, não é, não é permitido eu viajar para nenhum planeta, mas ele está completo. Não posso lançar a missão. Estranho, infelizmente, tá? Acho que isso é tudo, tá? Da parte dos objetos novos aí e tudo mais, parte dos foguetes, tal, o bicho novo, as construções novas, tá? Agora eles na parte aqui da construção, nossa, tá bem travado o jogo. Eles disseram que acertaram aqui a parte dos tipos de materiais. Tá, ó, lá, tá vendo agora os novos materiais foram lá pro final, ó, isoresina, tá? E insulation, acho que esse aqui é líquido, acho que esse aqui vai derreter. Não tá derretendo, não. Vamos ver a temperatura dele que ele suporta. Ponto de fusão 100 graus. Ué? E esse outro? Ah, não. É o que faz com o insulation é muito, muito adiabático, tá? Esse outro aqui, isoresina, ele vai derreter. É que eu pus aqui embaixo e aqui embaixo não tá quente. Quer ver? Eu vou esquentar um pouco aqui. Pegar arma de calor aqui. Vamos dar esquentada aqui. Ele tá com um bloco adiabático, ele vai demorar para aquecer, né? É verdade. Mas o ponto de fusão dele é 100 graus. Ó. Se ele chegar a 100 graus, ele vai derreter. Quer ver? Vamos fazer um teste aqui. Bloco normal de isoresina. Não, aqui, isoresina. Cadê a arma de calor? Vou esquentar aqui. Ele vai esquentar, mas vai demorar um pouco, né? Porque por causa da massa. Tem mais alguma coisa que eu posso construir com isoresina? Deixa eu ver. A escada tem menos. Tá escrito aqui que ele é isolante adiabático e tem aquecimento lento. Mas a temperatura dele de fusão é baixíssima, é 100 graus. Vamos ver depois para que serve, né? Queria ter lançado o foguete, mas será que era isso aqui que tá atrapalhando? Tá aberto lá em cima? Tá aberto, vamos tentar agora de novo. Talvez, acho que era isso. Vamos ver. Star Map. Não, não era isso. Tem alguma coisa errada ainda. É preview de teaser, né? Então, já viu, né? Não dá para esperar muita coisa. Só queria mais mostrar para vocês mesmo o que tem de novo, tá? Eu achei bem interessante esse bicho novo. Muito mais útil do que o Gasmu, né? Essa parte da escavação automática também ficou bem bacana, gostei muito. Deixa eu ver o que mais que tem no patch note. Ah, tá. Agora aqui você pode escolher, gostei muito disso aqui também. Você pode escolher se é um foguete ou se é a chuva de meteoro, tá? Que tá chegando. Isso é muito útil para abrir as comportas pro foguete descer sem quebrar tudo, né? Olha lá como funciona bem, ó. Aqui, ó. Depois que abre, eles escavam e continua entrando energia solar nos painéis, ó, para carregar as baterias, ó. Funciona muito bem. Beleza? Acho que não tem mais nada para ser dito. Eu mostrei já os elementos. Vamos ver esse elemento novo, o rádio. Se eu não me... Vamos ver como é que é. Rádio. Cadê? Não apareceu? Rádio. Vamos ver aqui como é que ele funciona. Ih, não coloquei. Tem que pintar, né? Interessante. O sprite dele é legal.
Rádio é uma substância radioativa que emite luz. Ah, que legal. É, mas aqui ele não tá emitindo luz nenhuma. Então nós vamos usar ele para fazer alguma coisa. Ele vai ser utilizado para construir alguma coisa, provavelmente no sentido de geração de luz e energia, provavelmente, né? Radioativo. Eu não tenho certeza, mas eu acho que o rádio já estava antes desse update. Você conseguia já colocar o rádio já no jogo antes desse update. Eles já têm vários elementos que tem aqui no jogo, que já estão aqui já, mas que você não consegue fazer eles no modo normal de jogo, tá? Olha lá. Não dá para construir nada com rádio por enquanto, né? Vamos ver aqui. Vamos ver na parte aqui do... É, por enquanto ele não é um material que dá para utilizar ainda, mas provavelmente vai ser utilizado no para produção de energia ou luz, né? Como o próprio nome dele já diz, tá? No mais é só isso, os outros elementos não tá dando para usar ainda. Talvez eles vão mudar alguma coisa, não sei, tá? Espero que vocês tenham curtido aí. Foi corrigido vários bugs, foi feito várias alterações no jogo. Agora, uma importante, agora a sala de beleza, a estação de beleza pet, ela não funciona mais fora de uma sala, tá? Agora ela tem que estar dentro de uma sala para funcionar. Pelo menos é o que está escrito no patch note. Tá, então acabou aquele negócio de criar 1 milhão de vagalumes fora da sala. Fazer salas gigantes de Dreco, né, para fazer plástico. Parece que acabou também isso. Tá? E outras correções que precisavam ser feitas, né? O sistema de portas continua funcionando, tá? Não é bug. Continua funcionando normalmente. E é isso aí. Vamos aguardar agora os hotfixes, mas por enquanto essas são as novidades que tem. E vamos ver, se aparecer mais alguma coisa eu faço mais um vídeo falando a respeito, ou então deixo pra falar durante as gravações dos episódios aí, das séries aí e tudo mais. Beleza? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!